Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, vou tentar fazer uma filmagem o mais rápido possível aqui, tá? Porque choveu muito, a estrada está hiper mega complicada, foi difícil chegar aqui, tá pessoal? Cara, essa lanterna aqui tá soltando demais aqui em cima. Ah, minha nossa, é louco. Então é o seguinte, pessoal, vou estar tentando fazer aqui uma gravação o mais rápido possível, certo? Porque já tá dando umas gotinhas aqui. A estrada tem muita poça d'água, cara. Difícil chegar aqui, vocês não têm noção, certo? E novidade, hein, pessoal? Cara, deixa eu segurar aqui. Novidade, hein? Chegou aqui o Spirit Box, tá? Muito feliz pelas pessoas que fizeram isso acontecer, certo? E feliz também pela Mitaf, um forte abraço, Mitaf. Tamo junto agora e sempre, cê louco. O Spirit Box veio dos Estados Unidos, certo? Junto com uma caixinha hiper mega pancada, onde eu vou estar usando aqui, tentando um contato, certo? Pessoal, tá caindo umas gotas aqui. Eu preciso fazer uma filmagem rápida, tá? E sair pra gravar pra outro lugar, porque essa estrada aqui não dá não. Beleza? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Ainda eu falei pra Mitaf, assim que chegar a caixinha, vou gravar lá naquele local, lá daquela escola. Por que aqui a pancada? Pessoal, só filmar já sair rápida, tá? Vocês me desculpem, porque, cara, não é brincadeira. A estrada, olha aí só, tá pingando, certo? E se isso engrossar, ferrou, tá?
Sem perca de tempo, comecei a me arrepiar, hein? Olha aqui, ó. Sem perca de tempo. Desligar aqui. E já vou ligar aqui o K2. Com certeza. Tá? Porque aqui o contato é pancada. Olha isso, ó. Tô arrepiado. Aqui o lugar é pancada, certo? Olha isso, cara. Olha isso, pessoal. O aparelho não acusou nada até agora, certo? Mas o sentimento é forte aqui do local, certo? Existe algo aqui próximo a mim que possa estar mantendo a comunicação comigo através deste aparelho? Opa, opa, escutei algo aqui. Parece que sempre é da mesma forma, tá? Mas pelo meu arrepio aqui, até as canelas estão arrepiadas. Entre em comunicação comigo, o que há aqui no local? Eu sei que vós me conhece. Entre em comunicação, eu peço, através desse aparelho. O meu nome é Ulisses Deadline, eu peço que vós entre em comunicação comigo, o que há aqui no local através desse aparelho. Não tô entendendo, pessoal, tô ficando meio surdo aqui. Meus ouvidos estão ficando tampados. Eu tô passando pra você. Opa! Ih, cara, você é louco. Eu tô passando pra vocês aqui o meu sentimento, tá? Em relação ao local. Entre... Opa! Opa, opa, olha isso, pessoal, cara, que bacana, cara. Isso, se comunique comigo aqui. Se comunique comigo. Entre em comunicação. Ah, isso. Cara, que bacana. Eu fico feliz por vós aqui, próximo a mim. Cara, eu tô enrugado, olha isso, pessoal. Olha aqui, olha aqui, olha aqui, olha aqui, olha aqui. Cara, é impressionante a comunicação aqui nesse local. Eu não devia, eu não tinha como, eu tinha que trazer aqui o aparelho. Tá, olha isso, pessoal. Eu tinha que ser a minha primeira filmagem, tinha que gravar aqui. Com certeza. Com o Spirit Box. Tá? Houve sim a comunicação. Obrigado pela tua presença aqui. Eu peço que vós continue se comunicando comigo nesse momento. Olha isso. Aí, se aproxime do aparelho. Deixa eu segurar aqui, diferente. Deixa eu tirar a câmera da mão, certo? Peço que vós se comunique comigo. Olha isso, pessoal. Aproxime-se aqui do aparelho. Entre em comunicação comigo, que há aqui no local. Eu sei que vós já sentiu minha presença aqui. Se comunique comigo. Olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, é impressionante. Eu sei que vós estáis me ouvindo.
Se comunique comigo. Se aproxime aqui desse aparelho, por favor. Aproxime-se de mim aqui agora, nesse local. Diga algo aqui pra mim, eu sei que vós estáis aqui. Deixa eu voltar um pouco pra cá, pessoal, tá? Opa, eu tive um sentimento, pessoal. Eu tive um sentimento aqui de algo me segurando do lado. Cara, olha isso, meu braço arrepiado. Olha aqui, ó. Olha isso, ó, pra vocês verem, tá? Cara, vocês veem, olha que trabalho. A lanterna caindo da cabeça. Não deu tempo aqui de fazer, de arrumar nada, certo? Porque tá pingando. Cara, e essa chuva aqui é difícil a estrada. Entre em comunicação comigo aqui. Entre em comunicação comigo o que há aqui no local. O que acontece é o seguinte, pessoal. Muitas vezes, tá? Deixa eu segurar o aparelho aqui e mirando pra mim. Muitas vezes essa comunicação ela vem nesse local aqui. É assim. Funciona, tá? Muitas vezes a comunicação aqui nesse local, ela vem forte e some, leva um tempo, tá? Mas eu vou estar entrando aqui agora, certo? Opa! Começando a chover mais forte. Bom, eu peço licença aqui do local, certo? É difícil andar aqui nessas telhas, tá, pessoal? Ai, minha nossa. Eu peço licença aqui do local, ok? Deixa eu dar uma olhada aqui. Tá deixando o aparelho aqui, pessoal? Deixa ele em pé assim, ó. Tá? Entre em comunicação comigo que há aqui no local. Eu peço que vós se comunique comigo através desse aparelho. Entre em comunicação. Eu sei que vós estáis aqui. Eu sei que vós estáis me ouvindo. Se comunique comigo através desse aparelho. Eu sei que a minha presença desencadeia algo aqui. E que vós pode estar entrando em comunicação comigo. Então eu peço que vós entre em comunicação comigo nesse momento. Se aproxime aqui desse aparelho, eu peço. Eu peço que vós se aproxime aqui desse aparelho, entre em comunicação comigo. Vós pode entrar em comunicação comigo nesse momento através desse aparelho? Eu vi algo aqui ao lado, tá, pessoal? É como eu falo pra vocês, pode ser que vai levar um tempo maior, tá? Pode ser que vai levar um tempo maior pra ter um registro aqui. Não é fácil entrar em comunicação aqui porque ele vem, ou ela, eu não sei. Existe uma entidade aqui próximo a mim que possa estar entrando em comunicação? Não é fácil. O meu nome é Ulisses Deadline. Entre em comunicação comigo nesse momento. Eu peço que vós se comunique comigo nesse momento. Cara, pra mim tá usando o Spirit Box aqui, eu precisaria de uma comunicação, certo? Tá? Eu vou estar fazendo o seguinte, eu vou pôr o aparelho ali novamente, vou colocar as coisas que estão aqui, tá? Tem uma caixa, tem o aparelho que eu vou mostrar pra vocês. Colocar a pilha nele.
certo? Que ele tá sem a pilha. E tentar entrar em comunicação, ok? Opa! É o que eu falo, pessoal, certo? Infelizmente é isso. Aqui, esse local, existe sim uma energia. Eu não sei o que tem aqui nesse lugar, certo? Mas o que acontece? Geralmente entra em comunicação comigo, que é espetacular aqui no aparelho. E daí, dá aquela sumida. Existe algo aqui... Parece que eu vi piscando ou eu vi alguma coisa aqui ao meu lado. Bom, deixa eu fazer o seguinte, pessoal. Deixa eu já pegar aqui, tá? Vou tirar aqui essa outra lanterna, certo? Aqui tá a caixinha, onde eu vou estar ligando aqui agora. Aliás, tem até o nome aqui da MITAF, hein? Você é louco? A MITAF paranormal. Deixa eu ligar aqui, ok? Tá ligado, certo? Vou por aqui. Vou pegar o aparelho. Deixa eu pôr aqui a câmera, certo? Assim eu consigo ser mais rápido aqui, certo? Tá dando toque aqui, hein, pessoal? Tá? O aparelho tá dando toque. Deixa eu deixar ele aqui assim, ó. Eu acredito que assim a câmera pega. Tá? Ele deu toque aqui, certo? Pra vocês verem que a pilha não influencia, ó. Tá, ó. A pilha não influencia. Deixa eu virar aqui. Olha isso, ó. Ó. Não influencia, certo? Vai falar que a pilha, ó. Não influencia, certo? A pilha não influencia no aparelho. Quando ele toca aqui, certo? Eu vou estar colocando... Certo? Então não adianta falar que a pilha está influenciando aqui no K2, porque não está. Tá? Queria deixar virado para vocês aqui, acho que assim fica. Ok? Vou estar ligando aqui e conectando na caixinha. Ok? Espero que vocês estejam vendo tudo isso aí que eu estou fazendo. Certo? Tá conectado. Vou ligar aqui o aparelho. Deixa eu pegar aqui. Bom, pessoal, o que eu queria mostrar pra vocês, ó. Não existe algo aqui que vá... Ó, o K2 tá aqui, certo? Eu peço que você se comunique comigo. Eu vi que deu um toque aqui. Você pode se comunicar comigo através desse aparelho novamente? Ah, isso! Cara, é impressionante. Muito obrigado. Se comunique comigo através desse aparelho. Eu sei que vós estáis aqui próximo a mim. Entre em comunicação comigo. Diga algo pra mim aqui. Mostrou presença, tá, pessoal? Deixa eu pôr aqui. Certo? Vou tirar o aparelho quase caindo aqui. Vou estar ligando agora. Certo, ó. O aparelho tá ligado. Ah, você é louco? A caixinha com tudo aqui. Puxar a antena aqui, certo? Ok. Vou abaixar um pouco. Existe algo aqui nesse local que possa estar entrando em comunicação comigo nesse momento? Olha isso. Olha isso. Existe algo aqui nesse local que pode estar entrando em comunicação comigo nesse momento? Entre em comunicação comigo, diga algo pra mim. Eu sei que vós estáis aqui, entre em comunicação. Opa, eu vi aqui ao lado. Eu vi aqui ao lado. Entre em comunicação comigo que há aqui no local. Olha como é que eu tô arrepiado, pessoal. Eu sei que vós estáis aqui. Ah, isso, eu sei que vós estáis aqui.
Diga algo pra mim. Vós queira dizer algo pra mim? Diga através desse aparelho. Se aproxime aqui agora, por favor. Entre em comunicação comigo, o que há aqui no local? Isso, olha aqui pessoal. Ó que bacana. Diga algo pra mim através desse aparelho. Vós pode dizer o seu nome pra mim? Opa, tá aqui ao meu lado, tá, ó. Pessoal, eu preciso puxar aqui. Pessoal, eu tô sentindo uma dor aqui, tá? Tá me dando uma dor ao lado aqui da barriga. Eu passo pra vocês o que eu tô sentindo aqui no momento, tá? Entre em comunicação comigo através desses aparelhos. Diga algo pra mim te entender. Eu posso saber o que tem aqui no meu lado, ao meu lado? Existe algo que te prende aqui? Eu acredito, pessoal, que o volume é na caixa aqui também, tá? Deixa eu fazer aqui uma coisa, deixa eu ver. Deixa eu ver se isso aqui fica muito baixo. É, tá baixo. Eu peço que vós se comunique comigo aqui. Diga algo pra mim. Pessoal, não sei se eu tô usando direito esse aparelho, certo? Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Cara, que bacana. Deixa eu conectar aqui de novo. Peço que vós entre em comunicação comigo, o que há aqui no local. Diga algo pra mim. A minha presença te incomoda aqui no local? Eu gostaria que vós dissesse algo pra mim aqui nesse momento. Ah, isso! Se comunique comigo. Se comunique comigo aqui agora, eu peço.
Ah, isso! Diga algo pra mim aqui, eu peço! Diga algo que eu possa te entender aqui nesse local. Opa, eu escutei. É uma mulher que está aqui próxima a mim? Peço que você se comunique comigo nesse momento. Entre em comunicação, que há aqui no local. Existe algo aqui? Ah, escuta. Diga algo pra mim. Impressionante, pessoal. A voz. Eu sei que voz estás aqui perto a mim. Pessoal, vou estar encerrando aqui a filmagem, tá? Eu faço um retorno aqui, com certeza. Olha isso. Existe sim uma presença aqui no local, certo? Diga algo pra mim. Diga o teu nome aqui. Isso aí, pessoal, tô finalizando aqui, tá? Tá desligando aqui, correto? Thank you.
isso aí, pessoal. Eu sei o que há aqui no local. Vem, some. Às vezes é forte, às vezes é fraco. Vídeos meus aqui já mostraram coisas aqui estralando, sendo fortes, certo? Mas eu tô sentindo uma dor aqui, certo? Bem aqui, ó. Sentindo uma dor aqui, certo? Não é legal. Eu já desliguei tudo, já desconectei, vou estar desligando o aparelho. Tô desligando o aparelho aqui, guardando. Vou apagar aqui essa lanterna de peito, certo? Ficar só com essa de testa. E é isso aí, pessoal. Tá saindo aqui do local. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Estarão só quadros na parede em todo.